Cadê o reboque? Códigos de serração? Não, como assim código de serração, Luke? Não entendi. Pra tirar essa serração que você fala, é serrilhado do gráfico? O que que é? Ah, tá, tirar os ícones. Eu tinha baixado um mod, cara, que ele tirava os ícones. Só que ele colocava um... Tipo, onde tinha um ícone, ele colocava tipo uma tampa de bueiro, tá ligado? O mod que ele fazia, ele substituía os ícones flutuantes por uma tampa de bueiro. Pelo menos dava pra você saber onde que tinha lugar pra fazer interação, né? Ficava uma tampa de bueiro. Tô saindo da empresa aqui. O cara tá ligeiro pra abrir a cancela, hein? Só deixando lixo na rua. Logo de manhã, nem é dia de coleta. A Mercedes não queria aceitar fazer o upgrade na Scania, não, e derrubou a gente duas vezes, né, Mercedes? Isso aí é intriga da concorrência. G7 Skybox, aí vai do 1 ao 5, mas era uma câmera 0. Mas aí esse comando é do 7 Skybox, é para tirar os ícones flutuantes? Na rotatória, pegue a segunda saída. Entendi. É, de tirar os ícones flutuantes fica bem mais realista o game. Dá um trabalhinho pra você achar os lugares pra você parar certinho, mas fica bem mais realista. Na rotatória, pegue a... É, as setas das flechas aqui eu não sei, eu acho que já tá até 100, deve ter algum mod que removeu, porque... Eu não lembro desse jeito de estar jogando aqui e ter reparado nas setas aí. Inclusive aí teve um dia aí que eu tava jogando aqui, eu passei reto do mapa aí, quase que eu caí num limbo. Olha que trechinho estranho, passei duas vezes em cima da linha do trem ali. A linha do trem toda cheia de mato aqui, toda abandonada também. Deve nem passar mais trem aqui. Olha aí, mato, cobrindo tudo. Ah, tá. Então, mas do céu, do Skybox, eu não sei se vale a pena mexer, porque eu tô usando o mod JBX. Não sei se aí tem impacto por eu estar usando esse mod JBX. Porque ele coloca umas texturas. Textura no game, na vegetação e no céu também, né? Saída não, né? Eu vi errado. Saída Rennes.
Bolloré Logistics. Depois baixar umas pinturas personalizadas também, fazer um conjuntinho com os reboques, fica top, né? Principalmente rodando em mapa brasileiro aí, fazer aquelas Scania com a pintura aí da Shell, da Petrobras, uns tanques. Aí fica show de bola. Vamos ver se amanhã a gente roda no mapa Rotas Brasil. Fazer um teste pra ver se ele vai... Porque assim, com o monitor só, o mapa Rotas já me dava umas engasgadas de vez em quando. Agora com três telas, imagine se vai pesar o mapa. Achando que ele vai... Vou fazer o teste amanhã. Vou achar o mod do mapa Rotas, vamos ver se ele vai... Se o PC vai aguentar rodar nas três telas. Ah, não dá problema não? Entendi. Eu achei legal no modo foto do Euro Truck lá que eles colocaram lá pra você alterar o horário do game e o tempo lá, colocar chuva, sol, diferentes tipos de clima, né? Ficou top, cara. Ah, certeza, Thiago, que é problema com 1.44. Se tiver um mod que tá dando incompatibilidade dos que você tem, cara, aí começa a dar esses bugs. O que eu vou ter que fazer amanhã? Vou ter que pegar esses mods que eu uso aqui, vou ter que ir adicionando um a um, mexendo nos menus pra ver se ele vai continuar caindo o game. Pra tentar identificar qual o mod que tá impactando ainda. Porque às vezes ele não dá mensagem de que não tá compatível, mas ele dá bug com o game. Aí é ruim pra caramba. Será, cara? Vai ser o processador? O processador que eu tô usando aqui é um AMD 3800X, cara. Processadorzinho bom. Não é dos top top da AMD, mas era pra aguentar bem o game, né? Nossa, ele não usa mod nenhum, então é o Truxbook mesmo. É osso, né, cara? Pior que nem eu falei ontem pra vocês, a SCS tá lançando atualização praticamente todo mês, cara, o game. Todo mês. Aí o cara lança atualização, você espera uma semana e meio pra pegar a nova versão do mod, aí você pega a versão nova do mod, passa duas semanas e eles atualizam o game de novo. É complicado. Ah, sim. Dá pra fazer sim. Pra ver se ele vai a 100%, né? Como você vai a placa ou o processador. Mas eu acho que é otimização também, cara. Porque tem vários colegas aí que tem PC bom também. O pessoal fala que tem alguns trechos de mapa aí, desses mapa mod, que é regra dar uma travadinha. Trânsito seguro. Mini Cooper aí segurando a gente. Cor de gema. Exatamente, Thiago. Tem coisa aí, tem games aí que nem é culpa do PC, cara. Às vezes o cara gasta mó grana, faz um upgrade e dá gargalo no mesmo lugar que ele tinha com a configuração antiga. O cara fica puto da vida, né? Imagina o cara gastar uma grana e continuar gargalando.
acidente aqui na esquerda. Incêndio no carro ali. Faltando 100 km. Caramba, o Valorant tá mal otimizado assim. Eu acho o Valorant assim bem... Assim, nem parece ter um gráfico que exija tanto, cara. Por exemplo, um Warzone da vida parece que consome muito mais a máquina do que um Valorant, por exemplo. Aí o cara é bem mal otimizado mesmo, hein? Ele devia rodar igual roda um Fortnite, por exemplo, mais leve. Aí tem que dar um over no processador, dar um overclockzinho. Mas eu não sou muito de fazer essas coisas não, eu deixo sempre mais ou menos em estoque. Só a placa de vídeo, a única coisa que eu faço na placa de vídeo com Afterburner é regular a rotação da aventurinha para deixar ela mais fria. E tiro um pouquinho da tensão da placa também para ela ficar mais fria. Baixo um pouquinho a tensão dela e aumento a velocidade do cooler. Porque nesse game aqui, ó, se eu não fizer isso, a placa de vídeo, por exemplo, ela vai a 80 graus. Então a configuração que eu deixo, ela não passa de 60. Vou fazer sim, Duke, vou fazer sim. Duke, agora Márcio, né? O Márcio que é o grande fã do Duke. Osso, hein, Thiago? Aí é osso. Não tem jeito, é o game mesmo mal otimizado. Tá, vou testar sim, Duke. Só tenho que arrumar agora um suporte com essa button box. Eu quero deixar ela mais alta aqui, ó. Que ela tá atrás do câmbio aqui. Vou ver se eu coloco uma madeirinha aqui embaixo aqui para deixar ela mais alta aqui, ó. Vai tampar até essa parte que tá iluminada aparecendo para vocês. Aqui vai ficar a button box. Que aqui é a posição correta dela. Que nem tava no setup antigo. Ela ficava um pouquinho mais alta que o câmbio. Fica escondida para vocês, né? Atrás do câmbio. Tem alguns ajustes aqui que eu tenho que fazer também no setup em breve. Mas aqui é coisa fácil, a button box aqui ainda tá fácil. E os caras ganham dinheiro pra caramba, né? Tinha que lançar uma coisinha mais leve, bem otimizado, bem caprichado. Essas empresas hoje em dia... Os games de hoje em dia, né, só quer ganhar com microtransação, né, vender skin, vender personagem roubado, os caras ir lá e gastar a grana, agora investir na otimização do game, investir na qualidade, na diversão. Aí os caras não investem. Vamos, meu amigo. Ah, o cara tá de sacanagem comigo. Por que esse cara tá parado aí? Ah, vai empurrar ele, meu. Olha o motorista bravo. Ah, o cara tá pensando na vida, amigão. Resolvido o problema. Estrada desbloqueada. Eu sempre quis ter um caminhão para fazer isso, cara. Até no game tem nó cego, Thiago. Você viu? O cara pensando na vida ali, para onde eu vou, quem eu sou, o que eu estou fazendo aqui. Da rotatória.
Ele tá falando de jogo bugado. O cara bugou ali na rotatória. Cidade de Brest, chegamos. Dá pra me parar atrás do caminhão, não vou bloquear a faixa de pedestre não. A empresa já tá aqui na esquina, é isso? Deixa eu ver se eu tô conseguindo enxergar direito ali. É, passando aqui a cruzamento já entra à direita da empresa. Mas aí o monstro você vai matar o coitado, né, meu? Só queria dar um susto só. Passar por cima você ia fazer patê do cara, né, meu? Com esses monstros. A entrega é aqui, ó. Vamos virar aqui já. Aqui estamos, são e salvos. E onde que a gente descarrega? Deixa eu ver aqui. Lá no fundo da entrega. Já vi. Lá atrás, vamos lá. Deve ter uma doca lá atrás. Opa, essa aqui tá facinho, hein? É só não bater no muro aqui que a gente consegue estacionar. Achei que a gente ia ter que manobrar e colocar ali na doca. Deixa eu ver que carga aqui. A gente deixando aqui 5 toneladas de tetos solares. Tá de boa. Mais uma carguinha concluída.